Então o livro do Jó, so in the book of Job, diz assim, você vai sofrer. It says that you will suffer. Enfermidades vão vir. Sickness will come. Dificuldades vão vir. Difficulties will come. Tempestades vão vir. Storms will come. Ainda que você não passe o que Jó passou. Even if you don't go through what Job went through. Porque quanto mais eu conheço sobre Jó, because the more I know about Job, eu vejo que nenhum de nós passamos o que Jó passou. I see that none of us have gone through what he has gone through. Nenhum de nós vamos passar o que Jó passou. And none of us will go through what Job went through. Pelo menos não num dia só. At least not in one day. Mas vamos ter sofrimentos. But we're going to have sufferings. Vamos ter amarguras. We will have suffering. Mas vamos chorar. Have difficulties. We'll cry. Ah, você está profetizando uma maldição? Are you prophesying a curse on us? Não. No. A Bíblia fala. The Bible says que o sol, that in the sun, ele se levanta, that it raises up, sobre o ímpio, over the Gentile, e sobre o justo, and then over the just. Então aquilo que o ímpio passa, so what the Gentile goes through, eu também posso passar. I can also go through. A diferença, the difference, é que o ímpio passa sozinho, is that the Gentile goes through it alone, e eu passo, and I go through it, com o Todo-Poderoso, with the Almighty.